Eduardo Maia, sou professor de português, trabalho com os anos finais do ensino fundamental, leciono em duas escolas aqui em Divinópolis, uma da rede pública, que é a Escola Estadual Henrique Galvão, e uma da rede particular, que é o Colégio Integral. Em 2012, formei juntamente com outros amigos professores a banda Podgis e desenvolvemos o projeto Intervalo Cultural, que leva música e educação às escolas de Divinópolis e região. Em 2015, criei o projeto Plano Piloto, que tem como objetivo aproximar jovens para fazer arte. Com núcleos de música e teatro, já desenvolvemos muitos espetáculos. Entre eles, se destacam Planos de Voo, com poemas de Manuel de Barros. Trilhos da Minha Terra, com poemas de Adélia Prado e canções do Clube da Esquina. O espetáculo Mama África. E tatuagem. O que você tatuaria na sua alma? A quarentena acabou nos aproximando de atividades prazerosas que antes, com a falta de tempo e o corre-corre do dia a dia, sempre eram deixadas de lado. E não é que arrumamos um jeitinho de ensaiarmos virtualmente para mantermos a segurança e a saúde minha e dos alunos. Cabelo vem da África, junto com meu santo. Elas luz, jejuns, rebolos, bundos, bancos, batuques, toques, mandingas, danças, tranças, cantos. Respeitem meus cabelos brancos. Respeitem meus cabelos brancos. Se eu quero pichar em deixar, se eu quero enrolar, deixa, se eu quero colorir, deixa, se eu quero assanhar, deixa, deixa, ama, deixa balançar. Caso de dor, ponha gelo, mude o corte de cabelo, mude com o modelo, vá ao cinema, dê um sorriso, ainda que amarelo, esqueça seu cotovelo, se amargo for já ter sido, troque já este vestido, troque o padrão do tecido, saia do sério, deixe os critérios, siga todos os sentidos, faça fazer sentido. A cada milagre, mas sai um milagre. Em caso de toda a tristeza, a carne mais barata do mercado é a carne negra. A carne mais barata do mercado é a carne negra. A carne mais barata do mercado é a carne negra. A carne mais barata do mercado é a carne negra. Que vai de graça pro presídio e para debaixo do plástico. Que
vai de graça pro subemprego e pros hospitais psiquiátricos. A carne mais barata do mercado é a carne negra. A carne mais barata do mercado é a carne negra. Para mim, a arte é um artigo de primeira grandeza. Ela devia ser alçada ao patamar de serviço essencial. Neste momento de isolamento, se não é a arte para apaziguar o drama da quarentena, tudo seria muito mais difícil. Psicografado e só um sábito, um súbito. Nunca fui de paleção pra público. Desce meu universo, peço que tentar meu mundo me dar. A gente briga por bobeira demais. A gente vira o tempo, vira por bobeira demais. Amor é a bandeira de vários. Se não der, vai em paz, vem do teto. O que quero primeiro ensinar é aprender. Menino, eu sigo com o tempo, sem mais gente ver. Eu me sei, a vida muda, fecha na colher. Eu falei pra mim, quando eu chorar, você arrepende. Eu vou tentar, mas vou pela mão. Olá, eu sou Adriana de Souza, trabalho na Rede Municipal de Ensino, nas escolas CETEP e João Severino de Azevedo. Trabalho com dois conteúdos, língua inglesa e artes. Eu tenho um hobby e vim hoje falar um pouquinho dele, que é a música. Eu toco dois instrumentos, o clarinete e o saxofone. É muito gratificante para mim levar a arte, que é a música, né? Para o meu trabalho, porque através disso eu consigo me aproximar mais dos alunos, eu consigo perceber novos talentos, talentos na escola que às vezes poucas pessoas conhecem, e isso para mim é muito bom, muito gratificante. Já fiz vários projetos relacionados a esse tema, então foi muito legal, foi muito, muito interessante, fiz festivais relacionados à música, eu incentivo meus alunos a cantar, os alunos que gostam de tocar algum instrumento, eu incentivo também a levar e mostrar a arte deles também, assim como eu vim fazer hoje, que é mostrar a minha arte. Eu vou mostrar agora no clarinete a melodia da música You Got a Friend in Me, que mais conhecida como Amigo Estou Aqui, ela é tema de um filme muito legal, que é o Toy Story. E é um filme muito querido pelas crianças, adolescentes e até mesmo adultos. Essa música, ela traz uma mensagem muito bonita de amizade real, amizade sincera, que a gente tanto precisa cultivar, né? Espero que vocês gostem. Então agora nós vamos ouvir You've Got a Friend in Me.
no saxofone, se chama Careless Whispers, do cantor George Michael, e é uma melodia muito popular, conhecida, bem característica desse instrumento, que é o saxofone. Delicado que a gente está vivendo, né, nessa pandemia, que a gente se aproxime mais das artes, porque a arte é um afago na alma. Tá? Até a próxima, então. Um grande abraço virtual a todos. Tchau.